Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 1 Coríntios, capítulo 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver caridade, sou como bronze, que soa como um símbolo que retine. Mesmo que eu tivesse o dom da profecia, conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, mesmo que eu tivesse toda a fé, a ponto de transportar montanhas, se não tiver caridade, não sou nada. Ainda que distribuísse todos os meus bens em sustento dos pobres, e ainda que eu entregastes o meu corpo para ser queimado, se não tiver caridade, de nada valeria. Caridade é paciente, a caridade é bondosa, não tem inveja. Caridade não é orgulhosa, não é arrogante, não é nem escandalosa, não busca os seus próprios interesses. Não se irrita, não guarda rancor, não alegra com a injustiça, mas se jubila com a verdade. Tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. Caridade jamais acabará. As profecias desaparecerão. O dom das línguas cessará. O dom da ciência findará. A nossa ciência é parcial, nossa profecia é imperfeita. Quando chegar o que é perfeito, o imperfeito desaparecerá. Quando eu era criança, falava como criança, pensava como criança, raciocinava como criança, desde que me tornei homem, eliminei as coisas de criança. Hoje vemos como por um espelho, confusamente, mas então veremos face a face. Hoje conheço em parte, mas então conhecerei totalmente como eu sou conhecido. Por ora subsistem a fé, a esperança e a caridade, as três. Porém, a maior delas é a caridade. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Hoje eu posso dizer para você que eu consigo compreender melhor um pouco desta palavra, porque é uma palavra que Santa Teresinha trouxe para a vida dela de uma forma maravilhosa. Santa Teresinha descobriu dentro da igreja o lugar dela. No coração da igreja eu serei o amor, porque ela descobriu nesta palavra que a maior graça que uma pessoa pode ter é o amor. O amor é uma oração por excelência. Por isso, Deus é amor. E é dentro dessa dimensão do amor que eu preciso crescer. O amor não é invejoso. O amor, ele não busca seu próprio interesse. O amor é paciente, o amor é bondoso. O amor não é orgulhoso, não é arrogante, não é escandaloso. Não busca seus próprios interesses, não se irrita, não guarda rancor. Não se alegra com a injustiça, mas se rejubila com a verdade. Tudo perdoa, tudo desculpa, tudo crê, tudo espera, tudo suporta. É dentro dessa dimensão, deste amor que Deus quer, que nós crescemos, que nós avançamos. Dentro dessa dimensão de um amor cuidadoso, de um amor que leva muitas vezes a gente a renunciar à própria vida para levar este amor até o outro, que Deus quer que a gente cresça. O amor tudo suporta. O amor tudo crê. Nós precisamos caminhar para a perfeição, e essa perfeição é o amor. Tudo que façamos, façamos com amor. Dizia Santa Teresinha, pegar um alfinete do chão com amor é uma oração, é um caminho que salva. Se eu lavo uma louça com amor, é um caminho que salva. Se eu rezo com amor, é um caminho que salva. Mas se eu fizer tudo reclamando, lamuriando, né?
eu não vou salvar ninguém e vou perder a oportunidade de crescer na fé. Deus não quer isso para nós. Deus quer que a gente cresça no amor. Que Deus nos abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.